amor, eu não vou pagar. Eu vou pular a roleta, tá? Não. Pulei. Eu sou. Tirava na mesma concordo, hora. Então, e não ia ter ninguém dentro do ônibus que pagasse a passagem dele, concordo. Porque ia ficar com medo dele ficar aqui dentro. É verdade mesmo. É claro, é claro. É verdade.